14 horas e 5 minutos, na segunda-feira, dia 11 de maio de 2015, começa aqui mais um Salutes, um programa que, como você sabe, se é a primeira vez que está conectando com a gente, o Salutes foi um programa criado para resgatar as medicinas tradicionais chinesas, em especial a acupuntura, que é a minha especialidade, mas também tratar das tecnologias e técnicas de ponta para a saúde e qualidade de vida e bem-estar. Nós aqui defendemos a saúde como um estado de realização pessoal das pessoas, né? Realização pessoal, obviamente, nos seus aspectos físico, emocional, mental e espiritual, anímico, psicológico e espiritual. Saúde não é ausência de doença, não. Ah, não tenho doença, então estou saudável. Não. Saúde é um estado de realização. É preciso realizar-se enquanto pessoa. Hoje nós vamos falar um pouco de um tema bastante interessante sobre colágeno, circulação, né? Sistema circulatório, sanguíneo, obviamente, não o linfático, mas o circulatório sanguíneo. Vamos falar de ossos, tendões, músculos, um pouco de medicina tradicional chinesa, sabor de alimentos, como a gente pode modular um pouco isso tudo. O programa Salutes tem o patrocínio da Quantum Bio, que é uma empresa pioneira e especializada no desenvolvimento de produtos e serviços na área da saúde preventiva. Aliás, a acupuntura também, a acupuntura de primeiro mundo, ela é preventiva. A Quantum Bio é parte de uma tecnologia de biorressonância amplamente utilizada na Europa e no Japão. A Quantum Bio oferece para profissionais da saúde um método de avaliação, tratamento e acompanhamento terapêutico através de equipamentos, produtos e ciclos de capacitação em biorressonância. Eu fiz o curso, estou participando dos ciclos de capacitação da empresa. Vou trazer aqui o Aura Meter com todo o sistema aqui. Vamos fazer uma consulta a qualquer momento, ao vivo, com algumas pessoas, me mostrar como é que funciona esse método baseado na técnica Hadô. Alguns falam que esse sistema de biorressonância é analógico, porque ele trabalha mecanicamente com Aura Meter, que é bastante interessante, que você identifica não só metais pesados nocivos à saúde, mas vírus, bactérias, fungos, enfim, protozoários, e inclusive faz uma avaliação de qual o melhor medicamento, qual a melhor medicação quântica para tratar aquela síndrome ou aquela patologia. É um sistema bastante interessante e nós vamos falar, vamos demonstrar aqui a qualquer momento sobre essa técnica e essa forma de fazer este tipo de atendimento com os métodos da Quantum Bio. Acompanhe sempre os Saludes. Sempre teremos novidades aqui para falar sobre esse sistema. Recentemente eu estive numa palestra do Dr. Carter, toda última quarta-feira do mês, que ele realiza na Avenida Senador Casimiro da Rocha 222, que aliás é o local onde eu atendo. A última palestra que o Dr. Carter deu foi sobre colágeno e circulação sanguínea. E ele falou do ponto de vista analógico, do ponto de vista da medicina contemporânea, obviamente, fez umas ilações e uns comentários bastante interessantes que me chamou bastante a atenção. A partir daí, eu fiz algumas pesquisas, me chamou a atenção e eu fiz umas ilações e comparações com a medicina tradicional chinesa, com alguns alimentos, alguma coisa assim, e acabei preparando uma palestra pequena sobre esse assunto e que já foi apresentada lá na clínica. E chamou muita atenção das pessoas, né? No final, eu até brinquei, eu falei, olha, para demonstrar para uma pessoa, tinha umas 25 pessoas, para demonstrar, eu vou pegar o pulso de uma pessoa para ver como essa técnica funciona para diagnóstico e acompanhamento do tratamento. A minha surpresa foi muito grande, porque ao falar isso, todas as 20 pessoas fizeram fila indiana e quiseram passar pela avaliação, pela pulsologia chinesa. Tanto é que foi o fato que a gente teve que encerrar o evento. Eu ainda fiquei um pouco mais depois de encerrado o evento, fazendo um pequeno diagnóstico de todas as pessoas envolvidas. Foi muito interessante e a partir daí eu peguei alguns slides e fiz uma enquete rápida no Facebook. Eu falei, olha, estou com vontade de falar isso porque foi um sucesso tratar desse tema.
E as pessoas no Face, todas elas, ah, não, ótimo, quero sim, quero. Faça um programa Saúde. Eu fiz uma pergunta. Olha, o que que vocês acham de eu falar isso no programa Saúde? Todo mundo, não, não, é isso mesmo, queremos saber, etc. A partir daí, então, eu resolvi pegar alguns slides dessa palestra, não toda, obviamente, porque nem daria tempo e nem é o escopo do nosso programa, mas alguns slides dessa palestra para a gente ir apresentando e comentando no programa de hoje. Eu estou no Facebook, na minha página, João Carlos Baldan, já coloquei aqui nos estúdios para mais um Saludos. Vocês podem enviar perguntas, críticas, sugestões nos comentários deste post na minha página João Carlos Baldan, ok? O site da Altivi também, eles estão dando um reboot aqui, os técnicos, o Marcelo Mello também, e eu estou aqui também disponível para suas críticas, sugestões e comentários. Muito bem, eu vou chamar o slide então, é o Marcelo Mello que está na mesa. Marcelo, é isso? Marcelo, vamos colocar o primeiro slide. Dá para ampliar um pouquinho isso? Colágeno, esse é o título da palestra, Colágeno, Circulação e Acupuntura, como as medicinas ancestrais se unem às modernas técnicas de tratamento e prevenção. Para vocês terem uma ideia, pode voltar aqui um pouco para mim, Marcelo, por favor. Se você for analisar quais são as principais doenças que mais causam, vamos virar a câmera, as doenças que mais causam morte, atualmente, campeã das doenças que mais causam mortes atualmente. No slide 2 você vai ver que é o derrame, popular derrame, que é o acidente vascular cerebral do miocárdio. Pode entrar com o slide 2, Marcelo, por gentileza. Essas doenças são as que mais matam, é o popular derrame, que é na verdade um acidente vascular hemorrágico, né, onde que há uma veia, ela não aguenta, as paredes da veia não aguentam a pressão arterial e, portanto, elas estouram, né? Por isso que vem esse popular termo derrame, que na verdade é como se estourasse uma veia e o sangue corre pelo cérebro. Mas pode ser um AVC isquêmico também, falta de oxigenação, são os dois tipos de AVC. E infarto do miocárdio, essas são as doenças que mais matam. No próximo slide a gente vê que há duas, assim, tem duas imagens. A primeira fala assim, a pequena e grande circulação. A pequena circulação são os pulmões em que há a troca gasosa, em que as veias trazem o sangue venoso para os pulmões para haver a troca de gases, e a artéria leva o sangue arterial, né, oxigenado para todo o corpo. E o coração tem o controle desse sistema. Do lado direito do seu vídeo, né, tem mais uma explicação da veia cava superior, das carótidas, que fazem com que o sangue vá para a cabeça, para o cérebro, tem os pulmões, né, essas veias, as artérias são vermelhas, né, que tem a aorta principalmente, e as veias azuis, onde tem a veia cava inferior, e aí o sangue passando pelo fígado, pelo rim, e estão todos percorrendo aí o corpo todo com as grandes artérias, pelo fígado, rins e pelos intestinos. Ô Marcelo, nós estamos com o site no ar, o pessoal está reclamando, a Roberta Arruda está reclamando que não está no ar, é isso? Da F5, é isso? Eu estou orientando, a Roberta Arruda está não conseguindo entrar, eu estou pedindo para dar F5, quem não está conseguindo entrar, por favor, apertar o F5, pode ser várias vezes o F5, para que se atualize. O Rafael Lopes Neves, ótimo, está acompanhando ao vivo, portanto, realmente estamos no ar. Rafael Lopes Neves, obrigado pela sua mensagem. Estamos no ar, eu indico a Roberta Arruda para que aperte o F5. No próximo slide, então, a gente vê o AVC, né, pelo bloqueio de umas artérias que pode ser pelo colesterol, sim, nesse círculo acima, e quando há ruptura, o popular derrame, quando estoura uma veia, e aí há vaza o sangue das veias e atinge o cérebro, e realmente isso causa um problema sério de AVC.
Você tem ideia? Eu gostaria de perguntar aos internautas de quanto será que a gente mede de veias e artérias? Pode voltar aqui para mim, Marcelo. Outro dia, né, numa palestra, estava perguntando: você sabe quanto tem de veias e artérias no nosso organismo? Aí uma pessoa chegou e falou assim: 100 metros. Aí eu falei assim: só 100 metros? Aí a pessoa já começou a aumentar: não, não, talvez mais do que isso, 300 metros, 500 metros. Marcelo, você sabe quantos metros temos de veias no corpo? Não. Você, internauta, tem ideia de quantos metros, metros? Coloca o próximo slide para o internauta saber quanto é que existe de veias e artérias no seu corpo. 96.500 quilômetros de veias e artérias. Essa distância dá para ir metade do caminho até a Lua. Se estender as suas veias e artérias, vai, chega quase à Lua. A gente sai do planeta Terra e chega quase à Lua. 96.500 quilômetros de veias e artérias. Aí nessa ilustração tem o plasma, os glóbulos vermelhos, as plaquetas, os glóbulos brancos, né? Isso é num capilar. Para você ter ideia, 96.700, pode voltar aqui, Marcelo, 96.700 quilômetros de veias e artérias. E aí a questão que o Dr. Carter colocou com muita propriedade na palestra dele, falando assim: será que o coração, o ventríloco, que é uma câmera desse tamanho mais ou menos, fazendo, vai mandar sangue para 96.700 quilômetros de veias e artérias? E obviamente colocou essa questão como uma polêmica. Será que o coração realmente é o órgão que faz com que o sangue circule por todo o sistema que é o seu corpo? Será que uma câmerazinha desse tamanho bombando vai mandar sangue para 96.500 km de distância? Obviamente que não, né? A resposta é não. Então o coração não é responsável pelo sistema circulatório bombar. O coração não é responsável pelo sistema circulatório, então? Esta é a grande questão. E a resposta é não. Por incrível que possa parecer, porque afinal de contas todos nós aprendemos desde tenra idade, pequenininhos até a adolescência e aí por aí vai, de que o coração é responsável pelo sistema circulatório. Aí eu pensando, fui conversando, questionei até particularmente com o Dr. Cato, falei: mas como que isso pode ser comprovado na prática? E o argumento dele é bastante interessante e que se pode pensar que é verdade. Na gênese do feto, né, na embriogênese que a gente fala, né, na embriologia, no estudo do desenvolvimento do feto, o sistema circulatório precede o coração. Eu vou repetir: o sistema circulatório na embriogênese, na embriologia, o sistema circulatório precede o coração. Falando com outro dia com um biólogo, ele me falou: olha, os répteis não têm coração, mas os abaixo do réptil, né, os outros seres, o sapo principalmente, ele não tem coração, né? Tem um sistema circulatório, é uma pequena bombinha ali, mas não chega a ser um coração. Olha só que coisa. Quer dizer, você então, isso é difícil de avaliar, porque como é que as meninas que vão beijar um sapo aí achando que tem um bom coração, na verdade, pode até virar príncipe, mas esse príncipe não terá coração. Vejam só que maluquice. Quer dizer, há outro exemplo. Se você pegar uma sequoia, uma árvore enorme, né, grande, com tronco bem amplo, e você fizer um corte longitudinal, você perceberá que ali existem veias, né? E o Dr. Carter brincou na oportunidade, quer dizer, e árvore, até que se saiba, e não tem coração, né? Pelo que a gente sabe, não tem coração.
Rafael Lopes Neves está falando que ele pela primeira vez está acompanhando ao vivo. Muito bom, João Carlos Baldan. O maior órgão do corpo, 96.500 de veias e artérias. Algum penso que é a maior pele que serve de 2 metros quadrados. É isso mesmo, Rafael Lopes Neves. Tanto isso é verdade que o sistema circulatório hoje está sendo reconhecido como um grande órgão, né? O sistema circulatório como um grande órgão. Tem a pele também, obviamente, que mais de 2 metros quadrados. Muito bem apontado aqui, Rafael Lopes Neves, falando do tamanho do sistema circulatório, que é realmente impressionante, né? 96.500 quilômetros de veias e artérias é um número praticamente astronômico, né? E olha que maravilha que é o corpo humano. E aí se pergunta, então, por que que o coração existe, já que ele não é responsável pela circulação? E aí a resposta é que o coração e os pulmões, do ponto de vista da fisiologia da medicina tradicional chinesa, é muito interessante. É como se fosse um grande pássaro, né? O coração no centro e os pulmões como as asas desse grande pássaro. Então, ambos, coração e pulmão, esse grande pássaro que trazemos no peito, é responsável pelo ritmo do sangue, da respiração, da troca de oxigênio por gás carbônico, e uma grande, né, uma grande maravilha da natureza, esse grande pássaro, que é o coração como se fosse o corpo do pássaro e os pulmões como as asas desse pássaro a pulsar e fazer com que a gente viva. Isso é uma visão poética, mas muito interessante e muito bacana para nós que utilizamos inclusive isso no consultório. Muito bem, voltando ao tema do programa de hoje, que é o colágeno. O colágeno é tão importante que no método de avaliação, utilizamos uma máquina de biorressonância no nosso consultório, em que você segura um metal por 1 minuto e meio, ele te levanta todas as informações. Há vários, são 46 relatórios no total, e um deles fala sobre a importância do colágeno, como é que está o colágeno no corpo. E aí sim a gente vai ver no próximo slide qual a ligação entre o colágeno e a circulação. Eu peço ao Marcelo então para colocar o slide número 6, que detalha um dos relatórios que fala do colágeno. Ele está falando do colágeno ali e há duas setas azuis ali, a resistência vascular e a elasticidade vascular. Nesse caso deste paciente está no, na linha verde, que está absolutamente normal. No azul um pouquinho, para o azul acima, ele pode estar acima, hiper, no azul um pouco para baixo, hipo, e o amarelo mais severamente hiper ou mais severamente hipo, e no vermelho a coisa já é mais preocupante, aí a gente tem que realmente fazer um acerto bem interessante. Então, o próximo slide também ainda fala da elasticidade da artéria coronária, do coração, portanto, e a elasticidade dos vasos sanguíneos do cérebro. Ou seja, pode voltar aqui, a importância da elasticidade das veias e artérias são importantes inclusive para tratamento de hipertensão. Se as veias, as coronárias, veias e artérias estão um pouco mais calcificadas ou endurecidas, com menos elasticidade, vai exigir mais força do bombeamento do coração, vai aumentar a pressão arterial porque elas estão enrijecidas. A partir do momento que elas são mais elásticas, a pressão arterial tende realmente a abaixar e você consegue manipular com órgãos da medicina tradicional chinesa, sobretudo o meridiano do coração, do pulmão e baço pâncreas. O meridiano do baço pâncreas é o responsável pelas paredes das artérias e das veias, de modo que você consegue tratar essa patologia, que praticamente é uma epidemia hoje em dia, sobretudo nas grandes cidades e capitais como São Paulo, em que há hipertensão, graça numa grande parte da população, em que você pode tratar a hipertensão com colágeno, trabalhando esses três meridianos e também com o famoso cloreto de magnésio, que descalcifica, ou melhor dizendo, tira o cálcio das veias e das artérias para fixar nos ossos. Essa é uma grande receita para se tratar hipertensão arterial com bons e excelentes resultados.
Obviamente que você pode fazer outros tipos de tratamento, agregar outras coisas, né? Obviamente, em que vai ajudar muito. Eu estou aqui tentando entrar no meu Face, mas estou com pau aqui. Obviamente vai ter excelentes resultados, inclusive tomando as drogas hipertensivas. Muito bem, quando o paciente chega no consultório, seja qual for a queixa, a gente tem uma linha de procedimento, mas em especial as pessoas com hipertensão. No próximo slide a gente vê que a gente trata, não adianta você tratar apenas medicamentosamente, mesmo os medicamentos quânticos e frequenciais, se você não fizer uma limpeza, uma detox no líquido, chamado líquido intersticial. O que seria isso? As células todas estão imersas praticamente num oceano chamado líquido intersticial, que é onde as moléculas estão praticamente convivem. E esse líquido intersticial precisa estar limpo, porque senão as chamadas bombas de sódio e potássio, ou os chamados symporters, estarão comprometidos, com problemas. As portas não se abrirão, não entrarão nem nutrientes dentro da célula e também não haverá excreção dessa célula. Então, toda a medicação, alimentos, remédios, etc., que você possa estar ministrando, você vai talvez não estar sendo absorvido por conta dessa sujeira nesse líquido intersticial. Então, olha lá, falamos da embriologia, da circulação antes do coração, da árvore, coração e pulmão e do baço pâncreas responsável pelas artérias. Então, um dos primeiros passos no nosso trabalho realmente é fazer uma limpeza, uma detox nesse oceano, que é o líquido intersticial, para que todo o procedimento tomado daí por diante atinja melhores resultados. Muito bem, todo mundo acha, pode voltar aqui, por favor. Todo mundo acha que o colesterol é o bandido, né? Todo mundo fala de que o colesterol deve ser evitado, não comer gorduras saturadas e etc. E na verdade, o Dr. Carter já esteve em programas anteriores aqui, eu estive até assistindo recentemente para fazer a pauta de hoje, e ele com muita propriedade fala o seguinte: que o colesterol não é bandido. Ele fala de uma cena que é muito interessante. É uma coisa que você vai estar tá pegando fogo num determinado local, aí todo mundo vai para lá, obviamente está cheio de bombeiros ali, fala: ah, não, o bombeiro que é culpado, né? É achar que o bombeiro é incendiário. É a mesma coisa parecida com o colesterol, e essa imagem é bastante interessante, porque há um processo inflamatório de veias e artérias, sobretudo de artérias, em que para combater essa inflamação, o colesterol se junta ali, como se tivesse uma ferida, o colesterol vai lá para tampar. Ele vai tamponar aquilo, é como se fosse um super bonder, como se fosse uma cola, como se fosse um tapa-buraco ali que para evitar problemas. É claro que se essa placa de colesterol, esse ateroma crescer, inclusive com calcificação, né, o excesso de cálcio ali no colesterol, ele vai criar problema e vai haver tanto trombose, vai obstruir a veia, como é o próximo slide que fala que o colesterol não é. Ele é o mocinho e não o bandido. Que o colesterol é um hormônio, ele é um esteroide e ele pode sim obstruir as veias, mas na verdade ele está ali para curar um processo inflamatório. E a linha mais correta de tratamento será combater a inflamação e não simplesmente achar que a gordura do alimento é que vai se depositar na veia e vai causar problemas. Muito bem, o próximo slide fala sobre o que a acupuntura é e como ela pode ser utilizada e ser útil. Vamos para o próximo slide, Marcelo? Bom, a acupuntura. Marcelo, bom dia. A acupuntura é um ramo da medicina tradicional chinesa que trabalha com agulhas e estímulo nos meridianos,
Mas, além disso, tem uma grande. A base da acupuntura é o equilíbrio do nosso organismo com a natureza. Com a natureza terráquea, com a terra, que são os alimentos, e com a energia do sol, não diria do sol, mas do céu, né? Que seria o ar que respiramos. Do lado direito do seu monitor, você pode ver um relógio. Lá em cima, entre 23 e 1 da manhã, horário da vesícula biliar, o VB. Da 1 às 3, fígado. Das 3 às 5, pulmão. Das 5 às 7, intestino grosso. Das 7 às 9, estômago. 9 às 11, baço, pâncreas. Das 11 às 13, coração. Que, aliás, é o horário em que há maior incidência de ataques cardíacos. Das 11 às 13, já há pesquisas que apontam que neste horário, entre 11 e 13, há maior incidência de ataques cardíacos. É porque o coração, nesse momento, está recebendo maior impulso energético. Das 13 às 15, o intestino delgado. Das 15 às 17, bexiga. Das 17 às 19, os rins. Das 19 às 21, CS. 21, 23, triplo reaquecedor. E aí, voltando novamente para as 23 a 1, vesícula biliar. O que eu quero dizer, que foi o intervalo? Das 23 a 1, o que eu quero dizer com esse? Volta aqui para mim, por gentileza. Com esse relógio, o equilíbrio da natureza, é possível identificar a patologia simplesmente quando o paciente fala que está no melhor horário do dia ou no seu pior horário do dia. Se ele chega para a gente e fala, olha, eu acordo todo dia das 3 às 5 da manhã, e isso não é tão incomum, que é o horário do pulmão, significa que a pessoa está passando por um momento de tristeza. Pode estar até com uma depressão, horário das 3 às 5. Ah, toda noite eu acordo das 3 às 5 da manhã. Isso não é à toa. O órgão ligado à tristeza, quando recebe maior input de energia, que é o pulmão, a pessoa desperta entre esse horário, das 3 às 5. E aí vai, né? A pessoa fala, olha, das 11 às 13 é o horário que eu me sinto melhor. Ótimo, bacana. Se ele se sentir mal das 11 às 3, come um pouquinho, já dá sono, precisamos ver a atividade do coração desta pessoa. Das 17 às 19, como é que estão os rins dessa pessoa? Como é que está a eliminação? Então, o melhor horário ou o pior horário que a pessoa relata para a gente, baseado nesse relógio, né? O relógio da medicina tradicional chinesa, a gente já consegue identificar uma série de patologias ou indicativos de patologias, né? Que vai ser depois corroborado pelo pulso, pelo exame de biorressonância, tanto eletrônica quanto analógica, pelo sistema Quantum Bio, e aí sim a gente vai ver um procedimento não só de acupuntura, mas também com as medicações quânticas que utilizamos, frequenciais e quânticas. São 14h33, faremos um breve intervalo, fique aqui, voltamos já já com muito mais informações sobre colágeno, medicina tradicional chinesa e alimentação. Até já! Cláudio Longo. Eu, Paulo D'Angelo. E eu sou o Tarso Gouveia. Nós apresentamos todas as terças-feiras, às 9 da noite, aqui na altv.com.br, o Família Palestra TV, um programa esportivo onde você sabe de tudo sobre o Palmeiras, aqui na TV da internet. Olá, eu sou João Carlos Bogdan e apresento aqui na UTV toda segunda-feira, a partir das 14 horas, o programa Saludes, com o apoio da Quantum Bio, falando das medicinas ancestrais, como a acupuntura, que é a minha especialidade, mas também de medicina quântica, bioressonância, biofísica, para a qualidade de vida e saúde. Venha com a gente toda segunda, às 14 horas, aqui na UTV.
Eu sou o jornalista Patrício Bentes, que apresento às sextas-feiras, às 16 horas, o programa Visão Plural. Um programa que não aborda assuntos que todas as televisões falam. Nós fugimos da mesmice. Você pode nos assistir só aqui, na TV da internet. Sim, meus amigos, muito prazer, sou Sérgio Oliveira e estou aqui para lembrar vocês que toda segunda-feira, 9 horas da noite, eu estou aqui na TV da internet com o Futebol Alternativo TV. Sim, Série D, Série C, Copas Estaduais, as divisões de acesso, tudo aquilo que nenhum outro programa esportivo fala, tem a coragem, a capacidade de falar, nós falamos aqui na TV. Toda segunda, 9 horas da noite, só aqui na TV da internet. São 14 horas e 38 minutos, bem-vindo a você que está sintonizando agora ao TV. Estamos falando sobre a importância do colágeno na circulação, o sistema circulatório, a prevenção de acidentes vasculares, tanto cerebrais quanto cardíacos. E como trabalhamos isso com o sistema de biorressonância eletrônica e também analógica, e como aliamos isso à medicina tradicional chinesa. A Quantum Bio tem dois produtos ligados ao colágeno bastante interessante. Um é um pó e o outro é líquido. E isso é uma coisa importante porque a partir dos 25 anos, para você ter uma ideia, há uma queda de cerca de 1% de produção de colágeno pelo organismo. E a partir dessa idade, ao envelhecer, o organismo passa a produzir menos colágeno e aí forma-se mais massa gorda do que massa muscular. E essa massa muscular consome as calorias do corpo. E há uma queda da massa muscular e ganho de peso, ou seja, obesidade. A carência da proteína colágeno fragiliza ossos, então a osteoporose precisa ser tratada também com colágeno, além da reposição com cálcio, que é também discutível. E já que eles são compostos de 60% a 70% de colágeno. Na Alemanha, a reposição para manutenção de ossos se dá a partir de colágeno e não do cálcio, que tem participação inferior a 6%. A suplementação diária de colágeno traz uma série de benefícios para os tecidos orgânicos conjuntivos. Contribui em processos de regeneração, atua no fortalecimento de ossos, ligamentos e articulações, proporciona maior hidratação e elasticidade da pele, inclusive das veias e artérias, como vimos, previne formação de rugas, auxilia na formação de unhas mais rígidas e saudáveis, aumenta a espessura do fio capilar, atenua celulite e estrias. Olhem só, as meninas, atrás disso é um produto bem interessante. Inibe a fome, mais interessante ainda para as meninas que querem emagrecer e os meninos também, né? Hoje a obesidade é um grande problema. Auxilia no emagrecimento, aumenta a firmeza e tônus muscular. Para quem quiser, você pode colocar o slide dos produtos, temos aí com o site, não? Isso, o lado esquerdo é o líquido, tem 70, tanto um quanto o outro tem 75 fatores quânticos. O do lado esquerdo, é para os veganos e vegetarianos, não tem qualquer produto de origem animal, esse líquido do lado esquerdo.
E o colágeno que ele é em pó, esse sim tem origem também em produtos animais. Pode acessar o site www.quantumbio.com.br. www.quantumbio.com.br, lá pode-se ver quais são os profissionais e unidades credenciadas. E aqui em São Paulo, 5594-7736. 5594-7736. Você pode encontrar esse produto na Avenida Senador Casimiro da Rocha, 222. Aliás, é o local onde eu atendo, tá? Às terças e quintas-feiras, na Avenida Senador Casimiro da Rocha. Essa rua fica perto da Luiz Góes, entre a Estação Santa Cruz e Praça da Árvore do metrô. O telefone é o 5594-7736. 5594-7736. Estávamos falando então da medicina tradicional chinesa, do relógio orgânico, né, que cada 2 horas é 1 hora chinesa, que são 2 horas para nós aqui. Estou ouvindo, mas não vejo. Painel de Livestream. Roberta Arruda, não precisa senha, Roberta Arruda. Você está ouvindo, não precisa, é só acessar. A Paula Henrique está assistindo diretamente de Portugal, deixou uma pergunta. Paula, por favor, mande aqui pelo Face, porque eu não consegui acessar aqui o chat da TV. Mande a pergunta por aqui, por favor. Então, segundo a medicina tradicional chinesa, existem 2 energias, uma celeste e uma terrestre, né? Uma que vem do céu e uma que vem da terra. No nosso organismo, o ar que respiro, né? O prana dos hindus, o chi dos chineses, por intermédio do ar, e as energias terrestres vêm por intermédio dos alimentos, obviamente, das raízes, das plantas, das verduras, e inclusive de quem come carne, inclusive do alimento de carne, né? Então, o alimento que vem da terra, que dá substância ao organismo. No próximo slide, a gente vê que essas 2 energias, o yin e yang, quando se relacionam dentro do nosso corpo, geram os chamados 5 elementos, né? A madeira, o fogo, a terra, o metal e a água. Nessas flechinhas, a gente vê que a água gera a madeira, né? A água alimenta a árvore gera o fogo, depois de apagado, gera a cinza, portanto, a terra tem em si mesmo o metal, né? Todo o metal está dentro da terra. O metal, quando aquecido, vira água e a água vai alimentar a madeira e aí é um ciclo de produção. E há também um ciclo que a gente chama de repressão. A madeira, essa linha pontilhada horizontal, esgota a terra, outra linha pontilhada em relação à água, a terra esgota a água esgota o fogo, a água apaga o fogo, né? Essa linha pontilhada na vertical, e o fogo, por sua vez, derrete o metal nessa linha vertical descendente. Na ascendente, a água apaga o fogo, e na descendente, o fogo derrete o metal, e o metal, por sua vez, na imagem do machado, faz com que o machado corta a madeira. Então, no equilíbrio dessas 2 energias principais, é no equilíbrio desse ciclo de geração e do ciclo de reprodução é que se dá a saúde. No próximo slide, a gente faz uma avaliação, um link das principais órgãos e elementos, né? O fígado está ligado à madeira, o coração ao fogo, o baço pâncreas à terra, o pulmão ao metal e os rins à água. E para a circulação, que fala aqui para nós, é importante, é tanto o coração, que é o fogo, quanto o baço pâncreas, que é a terra. Ou seja, a ligação do fogo, que é do sangue no organismo, e o baço pâncreas controlando as suas vias de acesso. No próximo slide a gente pega tanto os órgãos quanto as vísceras, né? Fígado e vesícula biliar, o elemento madeira, coração e intestino delgado, e tem mais 2 funções que não vamos falar aqui para não confundir, coração e intestino delgado, fogo, baço, pâncreas e estômago, terra, pulmão e intestino grosso, metal,
rins e bexiga ao elemento água. Então estão as vísceras e os órgãos ligados. Yin e Yang aos elementos. Madeira, fogo, terra, metal e água. Antes de eu passar para as formas dos alimentos, tem uma pergunta vinda de Paula Henrique, lá de Portugal. A presença de colágeno no organismo faz-se naturalmente ou depende da alimentação ou estilo de vida? Eu gostaria de saber como e por que, acima de tudo, que pode contribuir para a produção e redução de colágeno. Comentário. Que interessante. Durante cerca de 3 semanas, acordava às 5 da manhã com dor muito forte, sensação de queimadura na região dos rins. Teria algo a ver? Com certeza, Paulo Henrique. Com certeza, quando você acorda com alguma sintomatologia em um determinado horário, você estava se falando da queimação na altura dos rins, mas muito provavelmente está ligado à tristeza e ao sistema de eu não estou deixando o resto embora, porque você está entre o meridiano do pulmão e o meridiano do intestino grosso. As constipações, né, os intestinos presos, normalmente são de pessoas muito apegadas que não querem se desfazer do passado. Já passou, já aconteceu, o trauma existiu e a pessoa fica remoendo aquilo e como se aquilo fosse uma joia preciosa e não quer soltar. O intestino fica preso, tudo fica preso, a pessoa fica presa, né? A mente fica presa, não é só o intestino, é a pessoa numa prisão, né? Eu não sei se que fase da tua vida isso aconteceu, mas eu gostaria que você avaliasse e deixasse seu comentário. Para mim está um pouco claro isso, né? Algum trauma que você viveu que te deixou triste, mas ao mesmo tempo você não queria se desfazer disso, né? Você apegava aquilo, tanto por mágoa ou por rancor, né? Ou por tristeza, por hipocoisa, ou por raiva, por hiperenergia, mas ao mesmo tempo sem querer largar de uma coisa. Olha que interessante. Só de falar isso já dá para a gente fazer uma patologia aqui e trabalhar com os meridianos no meu consultório de pulmão, intestino grosso, além da biorressonância e uma reforma alimentar, obviamente, para a gente acertar o que não está funcionando adequadamente, né? Bem interessante isso, sim. Em relação à sua pergunta ao colágeno, aos 25 anos nosso organismo para de produzir naturalmente o colágeno. Primeiro 1%, depois durante o processo de envelhecimento ele vai reduzindo. Então, esses dois produtos, para os veganos e vegetarianos, tem o Sumo Protein Q, que é um produto líquido com 75 fatores quânticos, e o Colagen Q em pó, que também tem fatores quânticos. A validade, eu vi filmes sobre esses produtos que falam que esses fatores quânticos aumentam em muito a absorção do colágeno. Enquanto o produto comum colágeno vendido nas farmácias, ele é absorvido de 10 a 15% e até os médicos falam, pô, imagina, colágeno é uma bobagem porque é proteína. Ok, é proteína. E você absorve de 10 a 15% naturalmente. Mas com os fatores quânticos, esses 75 fatores quânticos aplicados ao produto, faz com que essa absorção aumente de 15 para 75%. A Paula Henrique falou, muito obrigado, interessante, de verdade. Eu espero não ter exposto você a alguma situação, obviamente que eu não falei das situações, mas eu falei das emoções ligadas ao funcionamento dos órgãos, ao horário, ao acordar. Muito bem, no próximo slide, que é o 15, nós vamos ver como as formas dos alimentos estão necessariamente ligadas aos órgãos, na natureza, a matemática sagrada, a geometria sagrada existe na natureza. É claro que nos templos, ligados à própria história da Idade Média, dos monges construtores, das ordens secretas que construíram templos, no mundo inteiro tem uma série de símbolos levando em conta a geometria sagrada, essa geometria sagrada também se expressa nos alimentos. Vamos ver aqui o slide 15, por exemplo, em que há uma analogia. Isso aí circulou recentemente pela internet, eu consegui salvar aqui para a gente citar que o quanto que é importante a gente avaliar os alimentos em relação à sua forma e os seus principais benefícios à saúde. Por exemplo, o abacate
se parece muito com o útero, útero materno. Do lado direito, o aipo está ligado aos ossos. No próximo slide, a gente vê que a batata doce é uma forma muito parecida com o pâncreas, enquanto que um corte longitudinal. Vamos para o próximo slide, Marcelo. O próximo, a cenoura num corte longitudinal, se parece com a pupila dos olhos, né? O pessoal fala brincando que coelho não usa óculos, né? Falando que a cenoura faz bem para os olhos. Mas aí está a prova de que a cenoura tem a forma da pupila e a batata doce do pâncreas. Os feijões, no próximo slide, são muito... A forma do feijão é muito parecida com o dos rins. Inclusive, a gente aprende isso durante o curso de formação em acupuntura. Levar em conta os órgãos e o formato dos alimentos, né? A gente pede para que pessoas com problemas renais consumam feijão. Eu consumo. Mas qual? Só esse. Só o carioquinha. Pois é. Então, consume mais feijão branco, feijão preto, outros tipos de feijões. Porque o feijão, de fato, estimula o funcionamento dos rins. E do lado direito a gente vê uma noz muito parecida com o próprio cérebro. E por fim, as uvas, no próximo slide, é exatamente a uva parecida com o coração, que para os médicos tradicionais chineses, o coração é a sede chamada sede do Shen. Shen, na verdade, é a consciência espiritual. Cada órgão e cada víscera é considerado um domicílio de um Shen, de um espírito, de uma emoção, de um sentimento, né? Mas o Shen espiritual, a consciência espiritual do indivíduo, é ligado ao Shen do coração. O Shen, a sede do Shen, a sede espiritual é o coração. No próximo slide, a gente vai fazer uma analogia dos elementos, órgãos e sabores. Quem tem fígado e vesícula baixos, né? Por exemplo, o elemento madeira, e precisa fortalecer esse elemento, precisa alimentar-se com sabor ácido, dá preferência aos sabores ácidos. Problemas de hipotensão, falta de energia no coração, falta de alegria, distúrbios de absorção no intestino delgado ou no triplo reaquecedor e circulação e sexualidade devem consumir alimentos amargos. O doce estimula o elemento terra, expresso no organismo como baço, pâncreas e estômago. O picante estimula o metal, pulmão e intestino grosso, metal e intestino grosso, e a água é estimulada pelo alimento salgado, inclusive pelos peixes de água salgada, para estimular os rins e a bexiga, rins e bexigas, bexiga para estimular o elemento água. E por fim, nós estamos já chegando ao fim do nosso programa, realmente passa muito rápido, eu peço o último slide, que é a interação emocional, ou seja, como cada órgão se relaciona com as emoções, né? O coração, portanto, o fogo está ligado à alegria, à emoção, à alegria. A terra, que é o baço pâncreas, está relacionada à reflexão e ao pensamento. Pessoas obsessivas normalmente têm excesso de terra, e isso a gente pode avaliar pelo pulso. O pulmão é o órgão responsável pela tristeza. O rins pelo medo ou pela autoridade, e ao fígado a raiva. O fígado é a raiva. Então, todos esses elementos estão ligados a essas emoções e podem ser moduladas, né? Todas essas emoções podem ser moduladas pelos sabores antes falado, né? O coração amargo, alegria, alimentos amargos, baço pâncreas, reflexão, pensamento com o sabor doce, pulmão, a tristeza com o sabor picante,
rins e medo, salgado, fígado, raiva com alimentos ácidos. Voltando aqui para cá, por favor. Então, como a gente viu, é possível você modular as emoções por intermédio dos alimentos. Essa palestra aqui, eu explico cada sabor, quais são as listas de produtos, né, que a gente pode consumir para estimular cada uma dessas emoções, né? A gente, inclusive, vai repetir esta palestra na Quantum Bio aqui em São Paulo, onde eu atendo, que é na Avenida Senador Casimiro da Rocha, 5594-7736. 5594-7736. Pode ligar lá, falar com o José Yoshida ou com a Daniela, tanto para marcar e comparecer na próxima palestra que faremos aí sobre os órgãos, os sentimentos, os sabores e a medicina tradicional chinesa. A Paula Henrique falou aqui que não se incomodou com o meu comentário, até agradeceu, porque é uma dica para autoavaliação, correção e melhoria, se houver necessidade. Eu estou à sua disposição, Paulo Henrique, obrigado pela sua audiência de além mar, né? A Paula está falando lá de Portugal e eu quero ver os outros comentários aqui rapidamente, que foram Rafael Neves, a Francis Zen, tem mais de 27 pessoas, Helena Delgado, Wagner Pessoa e outras 27 pessoas que estão curtindo aqui o nosso programa. Eu agradeço a todos pela audiência. Repetindo que o colágeno tem uma série de vantagens. Esse aqui eu já falei, isso aqui não. Suplementa, contribui em processo de regeneração, fortalecimento de ossos, ligamentos e articulações, maior oleosidade e nutrição da pele, previne a formação de rugas, auxilia na formação de unhas mais rígidas, aumenta a espessura do fio capilar, proporciona cabelos mais sedosos e brilhosos, atenua celulite e estria, aumenta a firmeza e tônus muscular. Eu agradeço muito a sua atenção, são 14 horas e 58 minutos, estamos chegando ao final de mais um Salutes, em que falamos da importância da proteína colágeno, da sua reposição, do sistema circulatório, absolutamente importante, uma informação bastante importante, porque ao reduzir a resistência vascular coronária e cerebral, você previne acidentes vasculares, tanto cerebrais quanto coronários, né, obviamente. E o colágeno realmente é algo que deve ser ministrado junto com vitamina C, cloreto de magnésio, acupuntura, né, determinados fitoelementos, aí, micronutrientes como o cloreto de magnésio para o tratamento de hipertensão. Eu tenho feito isso no consultório com excelentes resultados. Eu agradeço muito sua audiência, participação. Esse vídeo estará disponível no meu canal do YouTube, João Carlos Baldan, na minha página, né, João Carlos Baldan, no Facebook, no site, aqui na UTV. Por favor, critiquem, comentem, façam suas dúvidas, divulguem aos seus amigos. E próxima segunda-feira, 14 horas, estaremos aqui para mais um Salutes. Eu desejo a todos uma ótima semana, tá? E até segunda. Muito obrigado pela audiência.